Helena. Essa minha irmã, Catarina, linda, diva, estudando, ela é o orgulho da família. Imagina o que... Alguém tem que estudar essa casa. Inglês. Ah, é muito fácil. E essa minha mami, linda, diva. Oi. Muito os pedestal. Demoraram, né? Foi bom, sai? Foi. Oi, linda! Ah, esse é meu cachorro. Minha cachorra, Maria. Oh, nenê. A Manu chegou. Pronto, vamos pro meu quarto? Agora vocês vão conhecer o meu quarto. Aqui tem algumas coisinhas, ingresso do show da Demi, do McFly, Forever the Six Kids, crachado no capricho. Eu tenho capricho que dá pra encher uma casa. Aqui é meu bichinho que meu pai trouxe de Nova York, porque ele disse que quando eu durmo de lado, só acordo parecendo um panda. Ele trouxe um pandinho que você aperta a barriga. Ele dá risadinha, ele é muito fofo. Ah, esse é meu violão. Tem um adesivinho aqui da Barbie que eu colei. Meu pai quase me matou. Esse é meu bichinho de pelúcia favorito, é o Caco. Eu durmo com ele desde que eu tinha 4 anos. Ele é meu bebê. Gente, olha que máximo que a minha irmã me trouxe dos Estados Unidos. Do not disturb, the next American Idol is rehearsing. Não perturbe, o próximo American Idol está ensaiando. Muito tudo! Eu era da galera Capricho. Daí, uma das repórteres da Capricho falou: ah, Manu, você canta, né? Eu falei: ah, eu canto. Tipo, fazia aula de canto e tal, nada assim profissional, só fazia aula de canto de violão. Então eu falei: ah, grava um vídeo, manda pra gente. Daí eu mandei o vídeo pra ela, cantando uma música da Taylor Swift, né? Que é a minha cantora favorita. Tô muito atrasada, muito, muito, muito. Foi bem aceito, eu continuei gravando mais alguns covers, e depois no meu canal do YouTube, e depois eu coloquei umas músicas minhas. E daí as meninas começaram a gostar, elas falavam bastante que elas... Ai, nossa, essa música parece que você escreveu pra mim, sabe? Elas se relacionavam, assim, se identificavam com a letra. Ó, oh, não demora pra abrir. Oi, Maga. Abriu? Abriu. Oi, Maga. Oi, meu anjo. Tudo bem? Tudo. Como você tá? Visita a Magali, a professora de canto. Não sei o que seria da minha vida sem ela. Eu não sei o que seria da minha vida sem ela. Ela é uma aluna super aplicada, que quer muito aprender, que tem muita vontade de aprender as coisas, sempre atenta ao que eu vou falando pra ela. Melhorou. Várias vezes a Manu já chegou sem voz aqui. Porque aquela coisa, né? Como eu falei, ela começou muito novinha. A Manu tá com o quê? 17 anos? Então ela começou com 15. Primeira vez que eu ouvi a Manu cantando, eu, assim, me apaixonei pelo jeitinho dela, né? Ela tem um carisma muito grande cantando, ela tem um timbre de voz muito agradável, ela é tão afinada, então, assim, é difícil você ver realmente uma garota tão jovem com tantas qualidades, né? A Manu é uma menina que, embora ela esteja começando a carreira dela, ela está começando a carreira dela com bastante estrutura, com preparada, né? A Manu é uma menina que estuda canto, a Manu é uma menina que estuda teatro. Ela tem muito estilo próprio, ela tem uma coisa muito pessoal. O ponto que eu acho que faz essa ligação da Manu Gavassi com as leitoras e com o público dela é, sem dúvida nenhuma, a forma com que ela escreve as letras. Geralmente eu acompanho aqui no meu quarto mesmo, que é o lugar que eu posso ficar sozinha, que eu posso pensar. E geralmente é de madrugada eu fico mais inspirada. 5 horas e eu com o coração na mão. Já são 7, eu não larguei o violão. 4 notas e eu fiz essa canção. Como eu queria te falar tudo que eu penso. Você pode me assistir enquanto eu tento. E me perco no meio dessa confusão. Tentei dizer, eu quis te convencer que ao seu lado. Ah, era pra continuar? Tá. Então é isso aí, moçada. Nossa, eu amei a música, é linda demais, não acreditei. Você cantaria.
ouvindo no meu rádio, eu começo a pensar: onde você está? Que eu quero te ligar, mesmo sem nada novo pra falar. Um filme fofo tá passando na TV e eu me lembro de você. Começo a imaginar se a gente se casar.